Agora vamos fazer tudo isso que nós colocamos funcionar e vamos começar pelas moedas. Então é o seguinte: aqui na nossa moeda, vamos abrir a nossa cena das moedas. Cena da moeda. Quando nós coletamos, ela ainda não faz nada. Mas vamos fazer o seguinte: nosso corpo que encostou nela, vamos chamar body.moeda. Ok? Então nós vamos avisar para o nosso body que nós pegamos uma moeda. Agora, no nosso personagem, vamos criar uma função moeda. E aqui, se cada personagem tem uma quantidade de moedas, tem mais de um personagem, alguma coisa assim, faria sentido você colocar uma variável moeda aqui e incrementar essa variável. Mas, como nós só temos um personagem, uma coisa interessante que nós podemos fazer, uma coisa bem simples, é criar um sinal aqui também, signal. Moeda e chamar o sinal aqui, ok? Mas isso aí seria uma coisa é, seria um pouco mais fácil do que ligar o sinal direto na moeda. Porque pense o seguinte, nós temos várias moedas no jogo. Seria mais interessante a gente fazer isso do que criar um código para é, conectar o sinal de cada moeda. Então aqui no Func moeda nós vamos dar emit sinal moeda. OK, vamos ver aqui, sinal moeda, OK. Agora nós vamos pegar o sinal moeda do nosso personagem e vamos conectar no nosso game. Beleza. Agora aqui em cima nós vamos criar variável var moedas e vai começar com zero. Aqui embaixo eu vou pegar moedas mais igual a 1. Agora eu vou pegar get node, vamos descer aqui canvas vamos achar nossa moedas, ok, já está aqui moedas, opa, faltou essa aqui moedas. ponto set transformar moedas em string. Pronto, vamos testar. Vamos dar play aqui Pegamos uma moeda Já aparece um ali Podemos pegar duas, três, quatro, cinco Seis, sete Sem problemas, ok? Podemos pegar e ele vai aumentando ali em cima Ok? Então moedas já está funcionando Próximo passo são as vidas Então vamos colocar var Vidas E vai começar com três Ok? Quando nós morrermos nós vamos pegar vidas menos igual a 1. Tranquilo? Agora, se vidas for igual a 2, tava 3. Se vidas for igual a 2, nós temos que sumir com o primeiro coração. Então nós vamos pegar get node. Nós vamos pegar o primeiro coração. vamos está hurt 1. Nós vamos mudar a textura set texture para a textura do coração vazio. Então vou pegar aqui nos assets. Coração vazio. Então nós vamos dar um load na textura. REST dois pontos barra, barra Assets barra. HUD underline. Hurt. Ponto. PNG. Podemos copiar essa linha aqui. Vamos copiar ela. Se ao contrário. Vidas. For igual a 1, nós vamos fazer a mesma coisa, só que com o coração 2. E caso vidas for igual a 0, nós vamos também fazer com o coração 3. Vamos testar agora? Vamos lá. Vamos dar um play aqui. Vamos encostar no inimigo. Opa, já perdi um aqui. Respawnei. Re vamos perder outro. Morri de novo, perdi o outro coração. E morri de novo, perdi o terceiro. Então está funcionando. Porém, na última vez, quando eu perder as três vidas, eu quero, ao invés de renascer, eu quero voltar para o menu principal. Então, aqui no Spawn Timeout, eu vou falar o seguinte: se vidas for maior do que zero, eu vou reviver caso contrário, eu vou mudar para a tela principal. Então é só escrevo aqui transition. fade to rest dois pontos barra scenes main Lembrando também que esse transition aqui, ó, na cena do transition, você pode através da animação aqui animar do jeito que você quiser, OK? Dá para fazer muitas animações dá para passar uma imagem dá para fazer muitas coisas isso é bem legal mesmo então vamos testar agora vamos dar um play morri a primeira vez vou responder morri a segunda vou responder morri a terceira vou responder não vou responder na verdade e voltei para a tela principal Beleza. A hora que eu entrar de novo, as vidas já voltaram, tudo certinho, e agora eu posso morrer de novo, de novo e de novo. E agora volto para a tela principal. Beleza. Muito legal mesmo. Só que tem um porém aqui. Não sei se vocês perceberam. Vamos, vamos de novo. Ó. Vamos lá. Morri. Morri e agora morri. Vocês percebem que o nosso HUD ainda está ficando na tela? Ele só está escurecendo o resto e o nosso HUD e os botões ainda estão ficando. Isso é porque aqui na nossa transição, ó, se a gente pegar a nossa cena de transição, o nosso Canvas Layer aqui está na camada 1. Então na camada 1 já está tudo aquilo e na camada 2 está o nosso HUD. Então o nosso HUD está por cima disso ainda. Nós temos que colocar três aqui para isso aqui ficar ainda acima do nosso HUD. Vamos testar agora. Morri, morri e morri. Agora nosso HUD vai sumir também bonitinho. Beleza? Agora o que está faltando é a nossa contagem regressiva. Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui em cima, vamos primeiro fechar essa parte aqui, vamos colocar aqui mais um timer, vou chamar esse de game time e vou colocar aqui um autostart start para quando já começar o jogo, já começar o timer e vou colocar aqui 30 segundos. Aqui eu vou ligar o timeout já no nosso game, então quando acabar o tempo eu tenho que fazer alguma coisa. Okay? Quando acabar o tempo, simplesmente eu vou emitir um sinal para o personagem, emitir um sinal dizendo que acabou é, o jogo. Porém, mas vamos, vamos fazer uma coisa mais inteligente. Já que aqui nós não vamos precisar de mais nenhum código é, nesse timeout, a gente pode ligar o sinal do game time direto no personagem. Então vamos lá, vamos excluir essa parte, vamos vir no game time, tirar esse connect e vamos conectar direto no nosso personagem. Conectamos no personagem. Agora no personagem o que nós vamos fazer é morrer. Simples assim. Acabou o tempo, nós morremos. Ok? Agora nós temos que fazer mais uma coisa também. Que é quando nós formos reiniciar o jogo, nós temos que reiniciar o tempo. Então, aqui em nosso game, em reviver, vamos deixar o reviver. Nós vamos pegar esse game time. Nós vamos setar para 30 de novo. Nós vamos dar start nele. Ok. E agora eu quero exibir esse tempo, o tempo todo lá no meu HUD lá em cima, né? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou aqui no Ready, eu vou habilitar o processamento a cada frame, vou colocar minha função de processamento e aqui a cada frame eu vou pegar o meu tempo, time, vamos achar aqui time vamos setar o texto para String. E agora tem uma questão interessante. Nosso game time ele vai dar o tempo com vírgula. Eu não, eu só quero colocar o tempo inteiro lá. Então eu vou transformar para inteiro o meu game, o meu get node game time ponto get é, time left. Fecha aqui. E beleza, vamos testar. Day Play: 29, 28, 27, 26, 25 e assim por diante. Só para gente testar, vamos trocar o game time aqui. Ó. Vamos colocar 10 para ficar melhor: 9, 8, 7. Vamos esperar zerar aqui e ver o que acontece. Estamos andando aqui, jogando. Acabou o tempo. Morremos. E já começou de novo. Mas ficou um negócio um pouco estranho que ele já começou antes da gente renascer. Isso aí é, parece um pouco estranho. Vamos ver aqui onde que errei. Vamos ver. Ah, ok. Aqui no Game Time nós temos que trocar para apenas One Shot, ok? Porque ele já reiniciou o tempo quando ele terminou. Nós não queremos isso. Então vamos lá. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Morri. E aí já começa de novo os 30 segundos. Tem um porém também, que aqui ele está ficando centralizado, mas quando o número diminui, ele está ficando só aqui no canto. Então nós podemos selecionar aqui também e colocar o alinhamento para centro. Então aí o número vai ficar bem centralizado aqui. Com isso nós já temos um jogo divertidinho, onde podemos andar, pegar as moedas, quebrar a caixa, ok? Morrer para inimigos, morrer por tempo, aí morremos o tempo, perdemos uma vida ali em cima. Aí o tempo recomeça, podemos continuar, e a hora que nós perdemos as três vidas, nós simplesmente voltamos para o meio menu. E aí você pode personalizar do jeito que você quiser. Só para deixar mais um pouquinho bonitinho, vamos vir aqui no nosso main menu. Vamos adicionar uma label aqui dentro desse botão. Opa, adicionei um painel. Não quero isso, eu quero uma label. Essa label vamos colocar play. texto vai fonte vai ser a nossa fonte sem mesmo. A cor branca mesmo. Posso vir aqui, colocar nosso play aqui no meio. E aí vai do seu capricho personalizar essa tela de início. Você pode colocar uma tela de configurações de som, é uma tela é, com várias coisas, créditos, etc. Você pode criar novas fases. Quando você chega no fim, você vai para a próxima fase. Ok? Você faz o jogo do jeito que você quiser.